Muy buenos días o muy buenas tardes, depende de dónde nos oigan. Eh, soy Juan Carlos Toscano y he sido invitado por Adrián Caneloto y Darío Pulfer a presentar esta sesión en la que vamos a hablar sobre la educación por la, para la sostenibilidad y la educación CTS y los cruces que existen en un lado y en el otro. Y para ello están dos personas que con los cuales he trabajado durante ya más de 22 años en estos temas, especialmente en la educación CTS, aunque siempre con una mirada hacia la sostenibilidad. Una sostenibilidad que tanto Walter como Carlos no la miran solo como los desafíos ambientales, que son importantes, sino como los desafíos de derechos humanos, de políticas públicas, de economía. Eh, de migraciones, múltiples desafíos a los cuales el, el planeta hace frente ahora. Y para ello eh, tenemos a, a Walter Basso desde Brasil, desde Santa Catarina. Él es graduado en ingeniería mecánica desde el año 1978, tiene un maestrado en ingeniería mecánica en 1980 y un doctorado en educación en 1998 por la Universidad de Santa, de Federal de Santa Catarina. Actualmente es profesor de esa universidad y dirige un núcleo que se llama NEPET, eh, el Núcleo de Estudios y Pesquisas en Educación Tecnológica, porque él relaciona muchísimo todo aquello que tiene que ver con la ingeniería y CTS. Uno de sus libros, que se llama Ciencia, Tecnología y Sociedad, lleva como 100.000 ejemplares vendidos en Brasil y tuvo el error de ceder los derechos a la universidad porque si no estaría sería millonario por derechos de él. y junto con, con Walter está Carlos Osorio que también lleva mucho tiempo eh, colaborando con, con nosotros en, en muchas cosas eh, Walter tiene perdón Carlos tiene un, un inicio que es eh, el de biólogo pero aún siendo biólogo de formación inicial hizo su doctorado en filosofía en la Universidad de Oviedo eh, con un, un título de tesis que era el determinismo tecnológico, una reflexión crítica desde la teoría de los sistemas tecnológicos, eh, que, que tuvo como presidente del tribunal a Paul Durby. Eh, fue premio eh, de excelencia por parte de la Universidad de Oviedo en el año en que logró ese doctorado, que es el año... 2009. Eh, él además tiene un diploma en estudios avanzados, ha, ha estudiado en la Sorbona, en, en la Universidad de París, ha dirigido la, la Facultad de Ingeniería en la Universidad del Valle, que es donde eh, es, está radicado ahora, y eh, él tiene muchísimas actividades que tienen que ver con la extensión universitaria, es decir, ese proceso en el cual la universidad se acerca hacia la sociedad y trabaja con ellos. Para no entretenerles más, dejo a, a Carlos que siga adelante con, con la charla. Muchas gracias. Adelante, Carlos. Gracias, Juan Carlos, y muy buenos días a, a todos. Eh, muchas gracias a la Universidad Pedagógica por esta invitación y pues, poder compartir algunas ideas con Walter, que ha sido pues un uh -huh. uh, compañero de trabajo desde el año 98 que hemos estado, 99 exactamente, eh, cuando iniciamos algunas actividades en, en conjunto y que hemos ido eh, haciendo a lo largo de estos años. Bueno, en la, en la mañana de hoy nos reúnen dos temas sí que, como Walter de alguna manera lo, lo irá a mostrar en principio, son en, en parte el mismo tema. Cuando se plantea la educación para la sostenibilidad y la educación civilizatoria, pues de alguna manera el tema de la sostenibilidad y el tema educativo es parte inherente de ese proceso. Recordemos que todo lo que tenga que ver con sostenibilidad implica, en principio, una comprensión sistémica de diferentes elementos, bien sea materiales, humanos, eh, componentes naturales, ¿sí? Eh, instituciones, normas, etcétera, todo lo que significa un sistema complejo, dinámico, cambiante, ¿sí? y la manera como podemos eh, entender, comprender este sistema y desarrollar procesos, eh, dijéramos, eh, que nos lleven a una, a una coherencia con este sistema, es a través de la educación. ¿sí? Ahora, eh, como seguramente eh, va a profundizar eh, Walter, pues esto no es posible verlo sino en un contexto de qué es lo que está pasando en el presente, ¿sí? hacia dónde nos vamos ¿sí? como sociedad en este eh, siglo que estamos viviendo, cada vez más dramático, pues por el tema del cambio climático, ya hay algún, muchos materiales que lo están anunciando, etcétera, y cómo los temas de ciencia y tecnología están profundamente involucrados, es decir, no se puede pensar el por fuera de la sostenibilidad, sin tener en cuenta la relación compleja, la triada entre ciencia, tecnología y sociedad. Bueno, le voy a dar eh, entonces eh, paso a, a Walter para que nos presente un poco el, el componente de sus ideas eh, en torno al concepto de ecuación civilizatoria eh, y posteriormente retomaría un poco al final ya eh, el tema de educación CTS. De minha parte. Walter, por favor. Bom, boa tarde a todos. Eu vou falar em português despacito, porque se eu falar em espanhol, eu me confundo um pouco com as coisas na en cabeça, então me queda mais tranquilo falar em, em português. É, primeiramente, eu só queria fazer uma correção ao, ao, ao toscano. Aquele livro não foi este livro que ele falou. O livro que vendeu, o que foi comercializado, quase 100 mil exemplares, foi Introdução em Engenharia que é um livro que tem realmente mais ou menos essa preocupação em fazermos com que os nossos estudantes que chegam na universidade tenham uma visão um pouco menos tecnicista da engenharia, né? Geralmente a, a, os estudantes quando chegam na universidade para fazer engenharia eles só pensam na parte técnica pela técnica e o resto não é competência da engenharia pensar nisso, né? Outro livro que, que Toscano se refere, Ciência, Tecnologia e Sociedade e o Contexto da Educação Tecnológica, que é um livro onde eu trago essas questões para pensar que nós precisamos entender o processo civilizatório em função de um volume de controle. Para quem estuda matemática, ou mesmo os menos é, letrados em matemática, sabe que a gente usa um volume de controle para tentar entender o processo matemático que nesses limites acontecem. É o que a gente faz hoje com o globo terrestre e é o que a gente quer fazer hoje com o entendimento da civilização contemporânea. Me parece um pouco de pretensão realmente falar em equação civilizatória, que é um conceito que eu estabeleci, eu tentei estabelecer uns quatro, cinco, seis anos atrás e trabalho hoje com os meus orientados e com o pessoal que faz parte do nosso grupo Nepet. Só para começar então essa explanação e ir em busca do que o Osório já trouxe como provocação para a nossa charla de hoje, eu quero dizer para vocês o seguinte: a equação civilizatória da qual eu falo é uma metáfora matemática, principalmente para servir de motivação para as pessoas que querem entender o CTSE. Num sentido mais amplo, de que hoje nós temos um processo civilizatório e quais são as funções ou quais são as variáveis que interferem hoje no complexo processo civilizatório. Então, seria uma metáfora muito simples que eu acho que as pessoas vão dizer: oh, mas que coisa mais banal, não tem importância. É esse tipo de questão que eu quero chamar a atenção. Dos nossos estudantes e também dos nossos professores que pretendem trabalhar alguma coisa em busca do aperfeiçoamento desse processo civilizatório contemporâneo que é vil, que é cruel, que é desigual e que nós, às vezes, não temos o contato suficiente com os nossos estudantes de trabalhar essas questões que são absolutamente indispensáveis. Para o entendimento de tudo isso que nós estamos fazendo. Então, quando eu falo equação civilizatória, e eu e eu pego o termo equação, porque isso tem muito mais a ver com o engenheiro, que é o meu métier de trabalho, para mostrar para eles que nós temos. Num lado dessa equação, todas as variáveis que interferem no processo civilizatório. E no outro lado da equação, nós temos o que eu chamo hoje de mínima dignidade humana. Talvez as pessoas vão dizer, mas que coisa mais pretenciosa. Sim, é pretenciosa, e não é uma equação para resolver o problema. É uma equação para indicar para os nossos processos educacionais o que, que nós temos que atacar com veemência no nosso contexto e na nossa temporalidade. Então, por exemplo, essa equação civilizatória, se for aplicada lá pelo Osório, ou for aplicada em Buenos Aires, ou for aplicada em Pequim, ou for aplicada em Florianópolis, ela tem diferenciações em função da sua temporalidade e da sua contextualização, mas essa contextualização e essa temporalidade nos ajudam no todo de podermos trabalhar o processo civilizatório com um pouco mais de humanidade. Eu sempre digo para os meus alunos e insisto com todas as pessoas com quem eu falo que nós temos uma variável absolutamente indispensável nos dias de hoje que se chama Desigualdade. Enquanto nós não atacarmos esse tipo de problema para falarmos em CTS ou para falarmos no que quer que seja para ajustar esse processo civilizatório, nós estamos fazendo de conta que estamos querendo atacar um problema. Por favor, isso na minha concepção do que eu acho ser a extensão de CTS. Então quando eu falo em equação civilizatória, eu não estou querendo apresentar a solução da lavoura, não estou querendo apresentar a solução dos processos contemporâneos. Absolutamente, nem teria esse tipo de pretensão. Eu procuro aqui trazer uma ferramenta como se fosse um termômetro para medirmos a febre do paciente, para medirmos de que forma nós podemos trabalhar a doença de uma forma mais contundente e de uma forma mais aprofundada. Me parece que hoje a gente tem um pouco de medo, ou talvez um pouco de receio, de falar abertamente para as pessoas é o seguinte: ou nós trabalhamos o fulcro da questão, o cerne da questão, o motivo maior da questão do processo civilizatório, ou nós estamos escamoteando um problema que está sendo arrastado para vermos chegar, não sei aonde. E eu prefiro, pelo menos, trabalhar hoje com um processo que, Aspas, comijas que se enou, que possa ser, pelo menos, uma prevenção contra uma catástrofe já anunciada. Nós sabemos perfeitamente que, se o processo civilizatório continuar da forma que vai, ele vai dar com problemas insolúveis daqui para frente. Então, quando eu falo em equação civilizatória, quando eu falo em entendermos as variáveis contemporâneas, eu estou fazendo uma extensão do que é o CTS. Eu comecei a me incomodar um pouco com a questão do CTS daqui, CTS, estudo CTS, enfoque CTS, não sei o que CTS. Tanto é verdade que nós, mesmos que trabalhamos com CTS, sabemos que não dava conta do problema maior da contemporaneidade, que é exatamente esse processo civilizatório que está cada vez mais aviltante, cada vez mais cruel, cada vez mais individualista, e cada vez mais voltado a aumentar o processo do poder hegemônico em cima de uma maioria que fica absolutamente esquecida. Então eu me lembro que eu cheguei a escrever um artigo há tempos, que eu, o que é CTS afinal, né? Perguntando para as pessoas quando a gente trabalha CTS, por que tantos tipos de enfoques, estudos, abordagens, seja lá o que for. Aí eu estendi então essa ideia de CTS, essa relação, essa importância da ciência da tecnologia para a sociedade. Com o que eu chamei de equação civilizatória. Todas as variáveis contemporâneas que influenciam esse processo civilizatório deveriam ser entendidas por uma contemporaneidade, por um contexto colocado nessa equação, para que nós possamos trabalhar com nossos estudantes e muito também com os nossos professores, o volume de controle em que nós estamos vivendo. Aí vem a questão da interdisciplinaridade, da transdisciplinaridade, da multidisciplinaridade, que nós não podemos entender um volume de controle sem entendermos as variáveis que implicam nesse volume de controle. Então, quando eu via alguns artigos ou algumas pessoas abordando, e veja, isso não é uma crítica, absolutamente. É uma percepção e uma reflexão que eu vim tendo ao longo desses tempos. Tanto é verdade que o meu último livro. Que saiu agora em 2020, um pouquinho antes da pandemia, se chama CTS e as questões contemporâneas. Ou seja, eu não estou dizendo que CTS ainda não seja uma abordagem extremamente importante. O que eu comecei a ficar um pouco, como é que eu poderia dizer, aborrecido, não, incomodado, foi com o fato de começar a aparecer CTS mais A, CTS mais I. Então, tinha CTS mais ambiente. CTS mais inovação, CTS mais X, CTS mais Y, CTS mais não sei o quê, por quê? Porque era realmente uma, uma, uma limitação do que a gente queria com os estudos CTS. E aí veio a ideia, sem perder a origem da questão, de trabalhar com o que eu chamo hoje de equação civilizatória. E, obviamente, a, a, a força que esse tipo de. de não sei se conceito eu poderia chamar, tem. É que principalmente aquelas pessoas que trabalham só com a técnica pela técnica, e que são geralmente alguns engenheiros com quem eu trabalho, eles começam a ver o seguinte: resolver um problema humano não depende suficientemente da questão eminentemente técnica. Então, junto com essas variáveis contemporâneas, a gente traz a ideia. De que nós temos ali envolvidas nessas horas contemporâneas a ética, o ambiente, a economia, os valores, que nada mais é do que uma extensão do CTS na realidade, pensando isso. E também não, não temos a pretensão, e nem poderia ser dessa forma, de achar que a equação civilizatória vem resolver alguma coisa. Não, ela não é uma equação para resolver alguma coisa. Ela é uma equação, ela é uma metáfora matemática. Para mostrar para professores, alunos, a comunidade como um todo, quais são as variáveis contemporâneas que nós temos que entender, que nós temos que trabalhar para tornar esse processo civilizatório menos cruel, como eu disse anteriormente. Ou seja, o outro lado da equação implica, na mínima, dignidade humana, que nós hoje não temos. Dentro dessa civilização completamente alucinada, em alguns países com mais ênfase, em, outras, em outros países com menos ênfase. Eu estou, obviamente, falando também aqui do nosso querido Brasil, né? que está nessa convulsão toda, em termos de entender, inclusive, um processo civilizatório que não volte para a barbárie e que siga a partir do século XXI. Parecem coisas primárias, parecem coisas que a gente nem sequer poderia estar pensando em trabalhar, mas que ainda são prementes no mundo atual em que nós vivemos. Vocês estão cheios de exemplos o que aconteceu nos Estados Unidos, na, na em outros países que têm alguns líderes meio equivocados com a questão, inclusive voltadas à ciência e à tecnologia. Então essa é uma forma que eu, eu tento estabelecer junto com o meu grupo de Produzirmos, e eu sei que é pretencioso, mas é absolutamente indispensável, de produzirmos alguma questão, algum, algum conhecimento, alguma forma de entendermos esse volume de controle chamado planeta Terra, para que possamos dar a mínima dignidade para o ser humano. Daí alguns vão dizer: não, isso não é nossa missão, nós temos que começar a ampliar os conhecimentos. O que é ampliar os conhecimentos humanos? Será que a pergunta que nós temos que fazer agora, quando nós estamos trabalhando com civilização, quando nós estamos trabalhando com cultura, quando nós estamos trabalhando com saber, não é a pergunta sempre presente do porquê, para quê e para quem? São essas questões que eu quero trazer à baila de novo, e obviamente com a minha veemência, mas também com o meu desespero em procurar entender esse processo, para que nós possamos fazer algo realmente possível. De, cambiar, de mudar essa questão que está posta hoje nessa civilização completamente atabalhoada, onde, por mais louco que possa parecer, e a gente teve esse dado na última reunião de Davos, oito pessoas físicas, oito pessoas dominam ou têm sob seu domínio 50% da riqueza do planeta Terra. Isso é um processo civilizatório que vem dando certo, então por mais utópico que possa me chamar, por mais utópico que possa parecer essa tendência de lutar pela mínima dignidade humana, eu acho que essa é a tarefa de nossos professores, de nossos acadêmicos, de nossos pesquisadores, com todas as outras questões que são paralelas, mas que sempre tem que desbocar, ou tem que voltar, ou tem que é, acabar em cima do processo civilizatório. Se nós não tivermos esse tipo de preocupação com todo o respeito, nós não estamos cumprindo fundamentalmente o nosso processo ou a nossa missão de educadores num mundo tão desigual como nós temos hoje. Então, não tem muito segredo e não tem muita, muita coisa a ser falada, além de uma extensão da ideia que se teve com o CTS lá pela década de 70, né? quando começou-se a se trabalhar... A ciência e a tecnologia não como coisas neutras, coisas canônicas, como que diz, oh, só os bem-dotados é que conseguem decifrar esse tipo de coisa. A ideia é essa, é mostrar que isso é um construto humano e que por causa disso tem que desembocar na mínima dignidade para todos os humanos que estão é, é, vivendo nesse volume de controle que é o planeta Terra. É claro que depois, obviamente, sendo isso um instrumento de detectação das ideias primeiras de um processo civilizatório, depois nós vamos trabalhar com as partes separadas para que a gente chegue num todo que, insisto de novo, sempre tem que desembocar na mínima dignidade humana. Tem me incomodado muito esse processo civilizatório e tem me incomodado muito esse processo educacional que nós desenvolvemos. Em que nós não tenhamos como objetivo isso fundamentalmente. Não me venho com essa tonteria de dizer o seguinte: não, mas essas questões são questões, é, efeitos colaterais. Aconte não, não tem. Não existe efeito colateral onde pelo menos uma pessoa na civilização humana não tenha as mínimas dignidades de viver ou seja, a saúde, educação e alimentação. Por menor que seja. Então, é, só voltando para depois passar a palavra para o Osório, que vai dar essa continuidade em cima da questão da sustentabilidade, que para mim também é uma variável contemporânea decorrente de todas as outras, e é isso que nos diz inclusive o CTS, eu queria dizer para vocês apenas que a ideia que nós temos hoje com a equação civilizatória não é nenhuma outra, não é nenhuma mágica de querer dizer que vai resolver alguma coisa é simplesmente uma extensão metafórica de podermos entender esse processo civilizatório para podermos depois trabalhar com os nossos alunos, com os nossos professores, ou seja lá, com quem quer que seja, numa junção da filosofia, da sociologia, da tecnologia, da medicina, da culinária, da dança, seja lá o que for, entendermos que processo é esse. Não adianta, na minha visão, obviamente, que nós tenhamos as coisas tão compartimentadas como nós temos hoje. Ou seja, tem uma área para isso, tem uma área para aquilo, tem outra área. Obviamente, que tem a parte fundamental da especialização em certas questões humanas que são indispensáveis para que nós tenhamos um comportamento civilizatório coerente com aquilo que a gente possa vir pensar. Então não existe mais. Ah, isso não é responsabilidade minha. Isso é responsabilidade, não estamos todos no mesmo barco? E sabemos muito bem que se nós não tivermos um comportamento civilizatório muito mais voltado à dignidade humana, nós vamos afundar esse barco e não tão dificilmente, e não tão longamente como muitos pensam. Então, não é uma questão, e veja, pelo que eu falo, pelo que eu porque eu vivo dizendo por aí, Muita pessoa pode dizer, nossa, o Baso é um otimista. Pelo contrário, eu sou um, um, um otimista com esse processo civilizatório. Eu quero trabalhar com meus alunos e tenho sentido, quando eu estou trabalhando com meus alunos, que a ansiedade deles também é muito parecida com a minha. Só que eu tenho 68 anos e eles têm 20. Então, nós temos que trabalhar com essas criaturas para que elas tenham a percepção de que nós temos que mudar esse processo civilizatório e alguns podem me dizer. Ah, veio lá o básico com essa utopia, não, sei, não é uma questão utópica, é uma questão realista. Ou nós mudamos com esse processo civilizatório e, para mudar, nós temos que entendê-lo, ou então nós vamos ter um problema quase insolúvel, ou quase é pelo meu otimismo, dentro de muito pouco tempo. E talvez muitos de vocês devem ter lido, e eu, eu chamo a atenção, por exemplo, para os escritos do Harari. Ah, o Harari, quando escreveu Sapiens, quando escreveu o Homo Deus, quando escreveu 21 lições para o século XXI, e que a academia às vezes olha assim, ah mas ele é mais ou menos assim. O Harari é um historiador fantástico que está dentro das suas simulações em termos de processo civilizatório, nos dizendo o seguinte, e, e, e otimista, ele também é otimista, não é uma pessoa pessimista em absoluto, dizendo o seguinte, ou nós cuidamos da mínima dignidade humana ou nós vamos ter muitos problemas daqui para frente. Então fica todo mundo fetichizado, fica todo mundo, nossa, o ser humano é fantástico com esse desenvolvimento de tecnologia? Sem dúvida. Eu só faço a pergunta: por quê, para quê e para quem? Então, são essas questões que eu quero trazer à baila, que eu quero trazer à discussão, para que a gente possa eventualmente começar a mostrar, começar a entender. Dentro de um contexto de uma temporalidade, o que, que a gente quer com essa equação civilizatória? Ou seja, não é uma ferramenta de resolução, é uma ferramenta para que as pessoas tenham ideia do que está acontecendo no volume de controle chamado Terra. É isso aí, mais ou menos, a, a ideia principal. Obviamente, podemos voltar dentro dessa extensão da charla com o com Osório para complementar alguma coisa exatamente em relação à CTS. Então. Para finalizar essa minha primeira intervenção, a equação civilizatória nada mais é do que uma extensão do CTS, com o intuito de abrangermos todas as questões inseridas dentro do nosso volume de controle chamado Planeta Terra. Isso aí, Osório. Obrigado, Walter. Não, eu acho que has, has comentado como o tema. de la ecuación civilizatoria, sería una cierta eh, metáfora eh, matemática que permite identificar, en un lado, las variables ¿sí? que están construyendo esta civilización. Eh, y Pero que sin que haber... rigorismo matemático alguno. Sí, es más una metáfora literaria, ¿sí? pese a que eh, usa el, el sentido matemático, digamos, como punto de partida. Eh, y esas variables contemporáneas son las que tú invitas a reflexionar ¿sí? y que has hecho énfasis en el tema de eh, discutirlo con los estudiantes, ¿sí? cómo eh, esta ecuación civilizatoria nos está llevando a una imposibilidad de entender la dignidad humana, de poderla considerar como en relación con los distintos tipos de derechos, eh, a la salud, al bienestar, etcétera. Yo antes de, de, de comentar un poco en particular lo que yo quería señalar, quisiera hacerte una pregunta directa, Walter, ya que pues eh, hay este espacio. Desde tu experiencia que llevas tanto tiempo enseñando tanto a ingenieros como a docentes en Brasil, que has recorrido tanto el país, que has estado con tantos docentes en América Latina, en España, en Portugal, ¿sí? eh, ¿qué identificas como, como más eh, clave para el trabajo en el aula para promover este tipo de procesos de discusión en torno a eh, esta extensión de STS, como le llamas ahora, eh, que tiene que ver con la ecuación civilizatoria, con entender este proceso? ¿Tú, tú cómo, cómo, dijéramos, qué procesos específicos en el aula, qué tipos de didácticas, qué recomiendas al respecto, tú que también has enseñado introducción a la ingeniería de manera masiva, bueno, ¿cómo lo ves tú? Bueno, yo ya falei en otras oportunidades sobre esa cuestión de. Realmente es un, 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 un asunto refratario dentro de las escuelas. Si você começa con una determinada. É, forma de trabalhar isso com os alunos de engenharia, principalmente. No início eles olham para você e dizem: meu Deus, quanta tonteria! E eu necessito falar sobre mecânica dos fluidos, termodinâmica, no que eles têm razão. Pero escasse que é eh, impossível que depois de um pouco de tempo eles não tenham interesse pelo assunto, porque eles também estão. E veja, não estou achando isso um predicado importante, mas eles estão com medo de uma coisa chamada desemprego. Os alunos de engenharia veem cada vez mais o fantasma da questão da inteligência artificial, da internet das coisas, etc., tal como extremamente sedutoras, maravilhosas, quem é que não se encanta com tudo isso, mas ao mesmo tempo assustadora com a questão voltada ao desemprego. Daí vem não, mas vai acabar com alguns empregos, nós vão aparecer muito outros. É mentira. A questão do desaparecimento é exponencial, a questão do aparecimento é linear. Então é complicado você vir dizer, não, não se preocupe com isso. Então veja, só voltando à tua à tua pergunta. É difícil estabelecer esse diálogo com as pessoas que estão nas escolas de engenharia, e eu trabalho numa escola de engenharia e também trabalho com formação de professores das áreas de ciência e tecnologia, e é difícil estabelecer essa ideia de discutir isso. A grande maioria diz o seguinte: não, vamos em frente, vamos em frente que nós vamos ver o que vai acontecer. Mas na hora que você começa a estabelecer com eles algumas leituras, algum diálogo, mostrando que ninguém está aí para assustá-los ou para dizer, ó, oh, está tudo terrível. Não, a hora que você estabelece um diálogo de dizer que isso é necessário ser discutido, não por uma questão ideológica, não por uma questão política, que obviamente é política. Mas que não tem um sentido é, partidário, vamos supor, as crianças, principalmente os estudantes, muito mais que os professores. Porque os professores já estão com aquela ideia estabelecida, principalmente na área de engenharia, que não, é a técnica pela técnica mesmo, as outras coisas não são conosco, as outras coisas são com os políticos, etc., é como se nós não, não fizéssemos parte de quem vão ser os políticos futuramente. A hora que se estabelece esse. Esse diálogo com os alunos, eles não querem mais deixar de discutir. Eu estou saindo agora de uma aula, eu tive uma aula até agora às 11h30, onde nós estávamos discutindo o processo da malha energética do mundo contemporâneo. Ou seja, nós estávamos discutindo, daí o pessoal vai dizer, mas o que isso tem a ver, por exemplo, com a questão sociológica? Tem tudo. Essa é uma das variáveis contemporâneas, talvez, mais impressionantemente importante que nós temos que trabalhar. Se não houver energia, tudo para. Então, nós estamos discutindo esse tipo de, de, de assunto com os alunos e eles ficam absolutamente... Deslumbrados com a profundidade de coisa que nós temos que discutir e que geralmente nas escolas não se discute. O professor que está dando lá matemática, o professor que está dando lá é, filosofia também. Porque a parte filosófica, às vezes, trabalha as coisas de forma equivocada, no meu modo de ver, né? Meio que taxando a tecnologia como o grande mal da, da, da civilização contemporânea, ao invés de fazer uma associação. Sobre essas questões, com as questões voltadas à filosofia, à sociologia, etc. etc. Então, tudo é uma questão de abordagem e calma, e tranquilidade, e principalmente com a ciência. Eu sei porque eu trabalho com isso, e você me conhece há muito tempo, desde, desde 1990. O primeiro livro que eu escrevi, Introdução à Engenharia, foi mais ou menos com essa ideia, demonstrar para os alunos que engenharia não é só a técnica pela técnica e teve sim uma boa receptividade. O problema hoje é cultural. E aí tem a culpa minha, a tua, dos professores que eventualmente trabalham com ciência e tecnologia de não trazer essas pessoas para esse tipo de discussão. E principalmente hoje em dia em que se criou um ambiente onde ou eu tenho razão ou o outro tem razão. Não existe mais uma convergência para pensarmos numa solução absolutamente voltada aos interesses humanos e aos interesses sociais do que vem acontecendo na contemporaneidade. Então, é muito difícil. Mas quando você consegue, você ganha vários adeptos. Eu vejo por essa disciplina, que eu acho que é muito pouco, obviamente, num curso de engenharia, que tem 1.420 horas para que o, o menino ou a menina se torne engenheiro, você tem 60 horas, 80 horas numa disciplina como essa para discutir questões vitais para o processo civilizatório então por isso que eu te respondo, Osório. Já conversamos muito sobre isso e sabemos muito da dificuldade disso. É que isso tem que estar embutido na epistemologia do professor. Não adianta só uma disciplina. Eu quero ver o professor dando aula de termodinâmica e eu, vocês me desculpem, mas eu estou falando mais aqui na área de engenharia, falando da termodinâmica não um processo físico apenas, mas como um processo humano. A hora que eu vou trabalhar com meu aluno como é que eu produzo energia elétrica, por exemplo, não é só a questão entálpica, ou só a questão de como transformar a energia química do carvão em energia útil lá dentro de casa. Eu posso trabalhar a termodinâmica com meus alunos, sem epistemologia do professor Floresa, mostrando como é que esse processo todo acontece, inclusive a partir da coleta do carvão lá na mina, onde o operário, onde o trabalhador Entrega sua vida quase para que um processo aspas de conforto humano lhe tolha a sua saúde em função do, do, do processo de trabalho. Isso é uma discussão que nós podemos ter, inclusive, nos cursos de engenharia, trabalhando termodinâmica, por exemplo. Eu dei um exemplo muito, muito superficial, talvez, mas aí vem aquela questão que eu quero trazer com muita ênfase. Se não tiver na epistemologia do professor, nós não mudamos nada. Se nós continuarmos. Trabalhando processos científicos e tecnológicos como processos provenientes de alguns elucubrados, de algumas pessoas que tenham em si a possibilidade de fazer isso e os outros estão ali só para ver, nós não vamos chegar em nada. Então, são essas questões epistemológicas, essas questões ideológicas que nós temos que trazer para dentro da sala de aula. Alguns podem estar assistindo e dizer: nossa, quanta bobagem! Eu quero ensinar a termodinâmica. Se ele aprender como é que a entalpia se transforma em energia cinética, a energia cinética se transforma em energia rotacional, a energia rotacional se transforma em energia mecânica e, consequentemente, em energia elétrica, pronto, cumpri meu problema. O problema do que está acontecendo lá com o trabalhador dentro da usina, ou com o transporte, ou com a, ou com a sustentabilidade ambiental que isso provoca através de uma usina termoelétrica, isso não é problema meu. Também diz disso que eu estou falando, Osório, que eu acho difícil, mas que, inclusive, a gurizada, gurizada, perdo, perdona, mas as, as pessoas, la gente é jovem, não consegue entender por que, que tanto se faz pela técnica e pouco se faz pela humanidade. Isso eu falo numa escola de engenharia. Nas outras não deve ser diferente, não, porque muitas pessoas também vêm outro lado da moeda, o pessoal que trabalha lá com sociologia, com filosofia, ah, acho isso tudo besteira, como que diz, mas temos que... Não. É essa conjuminação que tem que existir. Uma não vive sem a outra. Isso é interdisciplinaridade. Não adianta colocar lá na escola de engenharia uma disciplina de filosofia que esteja apartada das questões eminentemente pragmáticas que existem dentro das engenharias. É um processo difícil, indubitavelmente mas é um processo que eu procuro, que você procura, que outro professor procura e que principalmente os estudantes estão nos pedindo, como quem diz professor, nós precisamos trabalhar essas questões reflexivas que as escolas infelizmente não estão mais trabalhando. E, e insisto em, sou otimista, os alunos querem e querem muito esse tipo de abordagem. Não é na, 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 na profissão deles, é na vida deles. Esse é, que é o problema. Nós nem sabemos que profissão vai ter daqui a, a, a pouquinho. Então, eles precisam ter uma formação reflexiva, uma formação voltada ao entendimento do processo civilizatório. Walter, graças. Bom, bueno, eu creo que a pergunta que nos surge agora é como, continuando com a ideia, que De qué nos servimos de la tradición de la educación CTS para promover esta nueva propuesta, dijéramos, esta extensión del de enfoque CTS, eh, como lo ha señalado Walter, eh, que tiene que ver con entender la, la ecuación civilizatoria. Al respecto, dijéramos, cómo servirnos de esa tradición que nos permita llevar a cabo estos temas al aula, quisiera compartirle unas tres o cuatro diapositivas al respecto, ¿sí? teniendo en cuenta pues, lo que ha sido la educación CTS a nivel internacional. ¿sí? Eh, una publicación que se hizo en el año 2011 eh, mostraba que mm, hacía un mapa, un mapeo internacional grande de literatura y encontraba como seis grandes corrientes de cómo se ha llevado. En la educación CTS, en el aula, tanto en la educación, dijéramos, de la secundaria, del bachillerato y de la educación universitaria. Eh, algunas de esas corrientes se concentran, por ejemplo, en temas de diseño, sí que tiene que ver con eh, diseño de tecnologías, por ejemplo, es algo que uno puede hacer en el aula, por decir algo universitaria, es una, una estrategia muy usada a través del de aprendizaje basado en problemas. O la, el diseño y construcción de artefactos, que es una, eh, es una práctica muy común en los temas de educación en tecnología. O bien puede usar un enfoque historicista que está más de carácter cultural, un, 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 una estrategia más analítica a partir de estudiar casos históricos. Por ejemplo, el trabajo del profesor José Antonio Acevedo, que lleva a cabo eh, la, la escritura de, de casos históricos en la ciencia y la tecnología para desarrollar una línea de aprendizaje sobre el concepto de naturaleza de la ciencia o el concepto de naturaleza de la tecnología. Bueno, otras más puntuales y más conocidas con el razonamiento lógico, sí. Y tendríamos eh, una, a ver, eh, tendríamos otra más eh, enfocada a los temas éticos, centradas en valores. Y ¿sí? por ejemplo, yo he trabajado en esta línea, lo que se llama el principio de, de responsabilidad o el, eh, a través de la didáctica, el ciclo de responsabilidad, un, donde se lleva a cabo una, eh, una introspección inicial con los estudiantes sobre cuál es la sociedad que quisiéramos vivir en, en los próximos años, un poco recogiendo estas, esta, este tipo de preocupaciones que nos señalaba Walter. Y, ¿Y qué podemos hacer al respecto en nuestra comunidad inmediata, etcétera? Analizando controversias específicas y ¿sí? enfoques más de carácter sociocultural que también eh, hace, se ha utilizado en distintas estrategias de formación, eh, en programas de pregrado y posgrado, ¿sí? Y en particular, uno que tiene que ver mucho con el tema de hoy, eh, los temas de cojusticia social, que usa muchas cosas, usa controversias sociocientíficas, que es una, una constante en la, en la educación CTS, las controversias permiten mostrar la naturaleza del conocimiento en contextos sociales, ¿sí? mostrando las características, las implicaciones, esas preguntas que señalaba ahora Walter, de por qué, para qué, cómo, sí y que eh, nos recuerdan un poco las, las preguntas que hace... Landon Winner alrededor de los sistemas tecnológicos, para qué, para qué diseñamos un determinado sistema, etc. Eh, temas relacionados con estudios de caso, etcétera Bueno, desafortunadamente, ese mapeo que les comento no aborda América Latina y ni tampoco aborda España, ¿sí? ni Portugal. Es básicamente el mundo anglosajón. Yo creo que eso lo sabemos muy bien pues por la naturaleza de la, la, la forma como se distribuye el conocimiento y circula en nuestros medios. Entonces, si nos preguntamos qué es lo que hemos aprendido en América Latina sobre el tema, uno encuentra como unas cuatro, también cuatro o cinco grandes enfoques de cómo se ha hecho la educación CTS. Eh, mucho se ha centrado en el aula, mucho, ¿sí? a partir de, de estudiar la representación en las formaciones culturales y, ¿sí? por supuesto, temas que tienen que ver con muchos aspectos, eh, estudios sobre vocaciones científicas, etcétera. De lo que trata aquí en este caso es entender qué estudiantes llegan o qué docentes se están formando, ¿sí? y se hace a través de, de esta eh, clase de iniciativas. Otro tipo de investigación en educación CTS que se ha llevado a cabo tiene que ver con los procesos de aprendizaje, los cambios que se buscan a través de diferentes asignaturas de ciencia, tecnología, medio ambiente, sí, y allí usamos muchos, hemos usado diferentes clases de recursos, historia de las ciencias, el uso de noticias científicas, que es una, una estrategia muy potente que seguramente eh, pues Mariano Martín Gordillo eh, habrá comentado o comentará, si no aún no ha presentado, los casos simulados que son controversias llevadas al aula de diferente naturaleza, con una, de, de, con una estructura específica, etc. Otros son estudios más panorámicos para promover ciertos cambios en política educativa, algunas cosas que, ha hecho, eh, que se han hecho, por ejemplo, desde Portugal, son muy orientadas en esa dirección. ¿sí? Y otra de las líneas supremamente claves que pues, ha promovido sobre todo José Antonio Acevedo. Y que yo en particular sí insisto mucho en ponerle cuidado a esta, a cuidado en el sentido positivo, pues de, de seguir un poco la, la manera como se está abordando, porque nos permite tener una comprensión mucho más detallada de lo que es la estructura de la ciencia y de cómo eh, se relaciona la ciencia con la sociedad. Bueno, básicamente eh, eso era lo que quería comentarles, simplemente para. Ampliar el espectro de las posibilidades que tenemos a través de la educación CTS para promover esta, esta propuesta ¿sí? de ecuación civilizatoria ¿sí? en el marco del aprendizaje para la sostenibilidad. Eh, bueno, con eso terminaría de mi parte. No sé si Walter quiere hacer alguna anotación final para darle paso, pues, algunos minutos a algún intercambio con los participantes. Não, eu quero só complementar, sem dúvida nenhuma, a tua exposição, que é aquilo que eu estou dizendo. Ou seja, é CTS puro, né? e também é a explanação ou é a expansão que eu quero com a equação civilizatória. Esse contexto que você está usando aí é exatamente mostrar como é que nós podemos fazer isso. Quer dizer, na minha avaliação, não é mais como nós podemos fazer isso, é como nós temos que fazer isso. As pessoas têm que entender que a questão científico-tecnológico é diretora para o processo civilizatório e esse processo civilizatório que nós temos hoje em dia, insisto, volto a insistir porque a gente está sofrendo com essa questão, ele é extremamente cruel, desigual e que não possibilita trazer para todos a ideia do que a gente quer com o CTS. É mostrar que isso é um construto social e que ele tem que ser derivado do entendimento da ciência e da tecnologia para que todos, veja, todos os seres humanos tenham essas benesses. É, é, não me não não me faz bem mais na qualidade de educador e depois de tantos anos trabalhando em cima disso, não termos um processo voltado a propor a mínima dignidade humana para todos que vivem nesse volume de controle. Então, só para encerrar essa minha participação, e eu não quero ficar aqui simplesmente com questões eminentemente utópicas, volto a insistir. Isso depende fundamentalmente da formação epistemológica dos nossos professores. É com isso que nós temos que trabalhar. Eu não quero, não precisa e nem deve que um professor pense que nem eu penso, mas ele tem que voltar a pensar no processo civilizatório e dentro das suas tendências ideológicas, obviamente, em função dos seus valores sempre encaminhar este processo civilizatório, insisto, parece é, discurso político para a mínima dignidade humana, alimentação, saúde e principalmente educação. Então com isso, agradecendo inclusive essa explanação que você fez os olhos, porque é, na verdade aquilo que eu venho dizendo é a extensão do que eu quero dizer e obviamente isso vem de muito tempo de nossas conversas, etc inclusive, caminhando em vários lugares desse mundo, né, para preservar a saúde, a gente conversando sobre essa questão. E eu acho que o propósito de todos que estão aqui é esse, educar para que tenhamos um processo civilizatório que possa trazer a mínima a dignidade humana para todos os seres vivos, obviamente aqui o humano dentro do nosso volume de controle. Com isso eu quero agradecer a possibilidade de expor essas ideias que ainda são extremamente é, nas, estão nascendo ainda em cima de tentar fazer disso uma ferramenta de buscar entender o que eu chamo de volume de controle planeta Terra meus agradecimentos imensos ao convite que me foi feito e eu estou à disposição o tempo inteiro para qualquer outra possibilidade de charlarmos em relação a A esos asuntos todos. Muchas gracias y fue un placer imenso. Eh, sí, ha pedido la, la palabra a Darío Pulfer. Darío. Sí, hay ahí una, una pregunta en el, en el chat, pero me, me apuro a, a hacerle una pregunta a Walter. Cuando vos hablabas de ecuación civilizatoria, me, me rondaba la. la Imagen o, o la referencia de Darcy Ribeiro y estudio crítico de la historia de Jaguaribe. ¿Esos son tus marcos o hay alguna otra bibliografía o otro material? Eh, digo, para, para esto del proceso civilizatorio, Walter. No, realmente usted tiene toda razón. Necesito de mucho más aprofundamiento en esas cuestiones. Aquí siendo un um poco más pragmático. tentando buscar o processo civilizatório porque eu, eu diria o entendimento do processo civilizatório comijas novamente como a gente vê e não como a gente se estrutura dentro por exemplo do que o Darcy Ribeiro falava falava não escrevia com tanta propriedade eu tenho como fundamentação sim as leituras deles mas eu não me não me, não me seguro nessas definições e uso mais a questão pragmática diria, não senso comum, absolutamente, mas falar em processo civilizatório que eu vejo, por exemplo, que tem que desembocar na mínima dignidade humana. Né? Então, não tem lá uma, um aprofundamento teórico muito é, é, levado em conta esses autores que você falou. Obviamente, o Darcy Ribeiro sempre foi minha leitura de cabeceira, mas okay. no entendimento de, é, do que é esse processo civilizatório. Aliás, recomendação para todos, o Darcy Ribeiro, que é fantástico, né? Mas é isso aí que, que, eu, que eu procuro trazer, Dario, como uma, uma, uma percepção, talvez mais de sentimento humano do que eu vejo com o processo civilizatório hoje, no contexto dessa bagunça, dessa loucura, dessa estapafúrdia política humana que nós temos hoje em dia em relação à desigualdade, principalmente. Por isso que eu iniciei enfaticamente dizendo o seguinte: se nós pensarmos em minimizar. A desigualdade humana, e isso implica em aumentar a dignidade humana. Nós estamos agindo como educadores. Como fazer? Não me pergunte. Mas eu vivo o tempo inteiro tentando fazer, trazer esse tipo de reflexão para os meus alunos e professores, que já é o suficiente. Essa catálise em dizer o seguinte: gente, este processo civilizatório da forma que está é cruel e desumano. Essa é a minha ideia, mais ou menos. Si Gracias. No sé si te respondió, obviamente. Pero sí, Perfecto, anuncio. te agradezco. Imagínate. Juan Carlos, ¿eh? ¿les vos la, lo decís? Sí, la, la leo. Es una pregunta de Valdenildo la escribe en, en portugués y yo la medio traduzco al, al castellano. ¿Es posible cómo redimensionar el proceso civilizatorio? ¿Puede cómo equilibrar? el vivir humano en una estructura socioeconómica desigual y combinada permeada por la reproducción del capital. Supongo que va para Walters, porque está en portugués entre otras razones. Y yo supongo que podría ser Rosario, porque mira, hombre, sí. es una pregunta que es muy difícil de responder. Sí, por supuesto que cualquier cosa que intentemos hacer, que él el NSE esa pregunta en portugués yo estoy hablando en bueno, solo para tener una idea Para nós podermos modificar esse processo civilizatório, indubitavelmente nós temos que interferir nas variáveis contemporâneas. E, obviamente, esse consumo, essa questão do pensamento só no lucro, essa questão de que tem alguns, como eu falei anteriormente, que dominam quase 50% da riqueza humana, e esses alguns são oito pessoas físicas, não são nem pessoas jurídicas. É óbvio que nós temos que interferir. E a ideia da equação civilizatória é nós entendermos essas variáveis para podermos influir através da educação nessas variáveis, que obviamente vão implicar em muitas modificações do comportamento humano, para que esse processo civilizatório tenha outro comportamento que não este que nós temos atualmente. Aliás, muitas pessoas pensaram que depois da pandemia quer dizer, depois, não, estamos dentro da pandemia ainda. Muitas coisas iriam mudar, as pessoas iriam repensar seus valores. Será? Muita coisa, inclusive, está subpujando esse tipo de coisa. Veja que aqui no Brasil nós tivemos corrupção na compra de vacinas. Ou seja, as pessoas não estão preocupadas com o processo civilizatório. As pessoas estão preocupadas com o processo do seu bolsinho para ter mais plata, para não sei o quê. Então, essas questões... Tienen que ser modificadas indubitavelmente para que nosotros tengamos un um proceso civilizatorio menos cruel, menos individualista y e menos desigual. Walter, yo quisiera, excúsame Juan Carlos, quisiera então, complementar claro. un, un pequeño detalle. Eh, hay en este momento a partir a raíz de, de la pandemia, bueno, desde antes un poco, se han venido haciendo una cantidad de propuestas en torno a, a, a cómo abordar fenómenos como el, el crecimiento económico. O sea, hay toda una literatura en contra de, o por lo menos planteando otras alternativas, pero hay una en particular que señala la importancia de democratizar el trabajo, ¿sí? democratizar las decisiones del trabajo, eh, lo que implica que el trabajador pues pudiera tener algún grado de participación ¿sí? en las decisiones empresariales y no como unos cuantas personas deciden por el resto de, de una organización cuya afectación a la sociedad puede ser enorme. ¿sí? Esa es una de las cosas que más se insiste, dijéramos, eh, democratizar esas decisiones. Y lo otro sí tiene que, ser, tiene que ver con una fórmula de, de CTS y es participación pública en las decisiones tecnocientíficas que nos afectan tanto a nivel de las políticas públicas, ¿sí? pero en general en programas, en evaluación de tecnologías, en procesos de decisión sobre sistemas tecnológicos. Y todo eso se puede aprender desde el aula, desde muy tempranamente, desde la secundaria. Yo creo que son medidas que pueden ayudar a, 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 digamos, a considerar esta, esta ecuación civilizatoria en un contexto, pues que nos conduzcan eh, cada vez más en lo posible a, a procesos de dignidad humana que tanto necesitamos. Eso era un poco como mi, mi comentario sí, al respecto. Eh, gracias, Carlos. Gracias, Walter. Eh, voy a, a dirigir un poco la, la pregunta una pregunta mientras llega más por el chat, te invito a, a los asistentes a que lo hagan, hacia, hacia Carlos, en el sentido de que Walter ha ilustrado toda su ecuación civilizatoria en el marco de la formación de ingenieros. Eh, el, la formación de ingenieros obviamente es muy importante porque son los que construyen la técnica, la tecnología del día de hoy y es tremendamente clave en todos los procesos, en, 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 mucho, en muchos temas. Eh, y hay poco movimiento y el movimiento principal está en el Cono Sur, está en Brasil, con Walter, está en Argentina, está en Uruguay, pero, pero no hay mucho más en ese sentido. Pero yo quiero, eh, dado un poco el, el público general de este tipo de encuentros, eh, que Carlos nos muestre un poco la, la importancia que tiene esta ecuación civilizatoria llevada al aula, ya no en la ingeniería es muy específica, sino en la educación preuniversitaria. Es decir, eh, en la educación preuniversitaria ha, ha habido muchas iniciativas, eh, unas mejores, otras peores, sobre el tema de educación ambiental. Pero creo que lo que ha hablado Carlos y lo que ha hablado Walter va más allá de, de, del, del tema ambiental, que siendo muy importante, no es el tema de la sostenibilidad. La sostenibilidad tiene esas otras variables que señalaba Walter: eh, pobreza, eh, respeto a derechos humanos, dignidad humana, que son mucho más allá y que no se relacionan con los cambios climáticos, que son evidentes que existen, pero que es mucho más allá. Yo te pedí a Carlos que hicieras un poco una reflexión sobre la importancia que tiene que esto no solo le llegue a los estudiantes de ingeniería, que por supuesto y de ciencias en general en carreras universitarias, sino a los estudiantes preuniversitarios, ya no solo en el contexto de enseñanza de las ciencias o de la tecnología, que por supuesto, sino en el concepto de una enseñanza en general que tiene que estar enfocada hacia una, una situación de bienestar social. Carlos, por favor. Eh, gracias, Juan Carlos. Bueno, yo creo que aquí hay varios retos y el primero de ellos es que mm, nosotros tenemos, por lo menos en la educación del bachillerato, la previa a la universidad, sí, sí. Eh, tenemos una educación que se denomina educación ambiental. Sí. Una educación ambiental que tiene una serie de problemas en la implementación porque es una educación ambiental. Supremamente centrado en acciones, sí, y no en reflexiones que lleven hacia la sostenibilidad. Entonces, eh, a nivel de los currículos, yo lo he visto, lo, he tenido estudiantes, he dirigido tesis de estudiantes de maestría en educación que abordan estos temas y se concentra mucho en actividades puntuales del desde el vivero, las huertas escolares, el reciclaje, etcétera. El, el cuidado del agua, sí, y, y yo creo que todo eso está muy bien, pero a veces eh, me parece que adolecen un poco de un criterio de sostenibilidad dinámica que involucre variables sociales, tecnológicas, ambientales y ¿sí? que permitan, en última, entender que es un, un fenómeno de sistema complejo. Entonces yo creo que aquí, ahí hay una, una primera una primera situación que, que es compleja. Tenemos una especie de educación ambiental sin, yo diría, sin mucho fundamento en la sostenibilidad. Y en segundo lugar, eh, creo que eh, el otro problema que también adolece en este tipo de formaciones es que no se entiende de manera suficiente el papel de la ciencia y la tecnología. No hay una reflexión sobre ese papel específico. ¿sí? Eh, a veces se ve la tecnología. Desde un, una perspectiva tecnófoba y no se ve también como parte de la solución. No se entienden en los procesos de construcción de conocimiento, no se entiende que en los eh, aspectos, en los procesos de construcción de la ciencia y de la tecnología, intervienen elementos sociales. Y de otro lado, la relación entre la ciencia, entre la tecnología y la naturaleza, pareciera que fueran instancias separadas, que no hicieran parte de un mismo asunto. Entonces, yo creo que eso eh, incide mucho. Y si a eso le sumamos que, que los temas ambientales a veces son transversales, pero como son transversales no están como en ningún lado, a veces como que hacen parte de, de la enseñanza de la biología, pero en biología también hay otros elementos del currículum que hay que atender, eh, fisiología, reproducción, comportamiento animal, bueno, tantas cosas, taxonomía, o sea... Hay allí un descuadre impresionante. Yo creo que, yo creo que nosotros sí estamos en mora en América Latina de, de volver a mirar ahora el tema de la sostenibilidad en los procesos de formación de la educación secundaria, mucho más cuando se ha hecho eh, de forma más evidente las implicaciones del cambio climático. Eh, en, el año, en el año 2019 salió un libro extraordinario de, de un autor norteamericano que mostraba eh, lo que va a ser la vida ya en el cambio climático después del eh, al, al proceso del 2100. Entonces, muestra una serie de escenarios ¿sí? con muy, muy buena información científica eh, y, y es catastrófico. O sea, el chico que está en este momento entrando a primaria va a tener, va a llegar al, a, al 2100 con cambios. Seis grados fácilmente por encima del, de lo que está previsto ahora. Eh, y en un escenario donde habrá migraciones por fenómenos de clima, eh, incendios cada vez más masivos, eh, bueno, eh, muchas áreas, muchas islas seguramente en proceso de desaparición. Y todo esto tiene unas implicaciones de la, en el aprendizaje enormes, eh, um, pero necesitamos rescatar ese proceso entendiendo los aspectos políticos, económicos, sociales ¿sí? que involucran estas cuestiones ambientales. Yo creo que la sostenibilidad es un concepto, es un concepto paraguas que, que daría mucho más para, para nuevos aprendizajes al respecto. Y creo, sí, estoy convencido que la educación CTS eh, sí daría una, una, res, una respuesta a entender estos fenómenos en el aula. Más o menos así lo entendería yo, Juan Carlos. Gracias. Bien, muchísimas gracias Carlos, muchísimas gracias Walter, eh, muchas gracias a, a UNIPE. No, no hay más preguntas, yo creo que entre Carlos y Walter han dibujado perfectamente un panorama eh, que eh, hay que atender desde el mundo educativo, hay que atender con una mirada tan completa como la ha mirado Carlos y, y Walter, no reducciones. reducciones reducido al, al tema ambiental, sino que hay que mirar muchas más variables, esas variables que hablaba de la ecuación civilizatoria metafórica de, de Walter, y, y creo que es eh, muy importante que los docentes vean la importancia que tiene de lo último que ha dicho Carlos, que es que los estudiantes que están ahora en primaria van a vivir estos cambios en grado. Quizá el, el extremo o el grado medio, pero ya incluso el grado medio es un, un, un grado bastante peligroso, es un grado que exige una eh, que miremos que estamos en una emergencia planetaria y que hay que responder a ello, y no tenemos mucho tiempo para responder a ello. Muchísimas gracias, Adrián, muchísimas gracias, eh, Darío, muchísimas gracias a, a la UNIPE eh, y por supuesto a Walter y a... Y a Carlos por haber compartido estos minutos en, en, en la semana eh, eh, de un IP virtual 2021. Muchas gracias a todos. Gracias. Gracias, Juan Carlos. Gracias, Walter. Gracias. Gracias, gracias Carlos. Un abrazo.